Em Brasília, o governador José Ivo Sartori participou da cerimônia de assinatura do contrato de concessão do Aeroporto Salgado Filho pela alemã Fraport. Considerada uma das principais empresas do mundo no ramo de aeroportos internacionais. A empresa também vai assumir o Aeroporto de Fortaleza. A qualificação do Aeroporto Salgado Filho potencializa a atração de investimentos e valoriza a posição estratégica do Rio Grande do Sul no contexto da América Latina. Música